Boa noite, amigos. Boa noite, alunos. Esse é um vídeo respondendo aos comentários do meu blog, Revista Cidade Sol. Comentários do meu professor e grande mestre especialista em Heidegger, professor Alexandre Vivacqua. E ele me chama a atenção para um post sobre Heidegger, Trakl e Klee. Quer dizer, sobre o filósofo Martin Heidegger, tem um poema do Georg Trakl e tem dois quadros do Klee. O Heidegger, no texto Tempo e Ser, ele fala que que diante desses dois quadros desse poema, ele fica extasiado, encantado, abrindo mão de qualquer interpretação imediata. Mas, como muito bem, aí eu interpretei que ele não analisou esses dois quadros e o poema. E o professor Alexandre Vivacqua bem me chamou a atenção que tem ensaios do Heidegger sobre poesia, em dois, a carta do professor. Olá, Lúcio. Heidegger e Trakl. Falarei factualmente. Por textos, Heidegger tem uma interlocução e admiração pela poesia de Trakl em dois textos célebres, A Linguagem e A Linguagem na Poesia. São 62 páginas, 62 páginas só dedicadas, dialogando com vários poemas de Trakl. São dois belíssimos textos. Então, por favor, não me lembre dessa declaração que ele fez sobre o poeta, diga-me onde ela está citada. Então, está no Tempo e Ser, não é sobre a obra, seria só sobre esse poema, O Canto Centenário da Morte, ou O Sétimo Canto da Morte. Aí ele, o professor cita Trakl, cita Heidegger. Se devemos buscar a fala da linguagem, não cito um qualquer, não um dito qualquer, escolhi de qualquer modo, que poema é capaz de nos falar? Escolheremos como que, e diz genuinamente um poema, traz o título Uma Tarde no Inverno. Na janela à noite, a neve cai, etc. Continua Heidegger. Quem escreveu esse poema foi Georg Trakl. Aí o professor prossegue. Vou postar parte desses dois textos, todos os dois dedicados exclusivamente à relação com o seu pensar e à poesia de Heidegger. Será que esses fake news chegaram à poesia? Lúcio, aquele abraço. Te aguardo, Alexandre. Então, não são fake news porque eu supus que havia uma ligação entre esses três. As três obras de arte, isso Heidegger nunca fez. Ele só diz que diante delas ele fica encantado. Ele está aqui no Tempo e Ser. Ele abandonaria toda vontade de compreensão imediata. Então, eu não achei o Canto Centenário da Morte traduzido. Eu achei eu sei que realmente há análises dele. Parece-me que cheguei a encontrar uma análise na Universidade do Minho, um texto traduzido na Universidade Portuguesa, Universidade do Minho. Mas aí ele tá todo picado, fragmentado ali na análise. Então eu vou lê-lo aqui, O Sétimo Canto da Morte, Georg Trakl. A primavera ainda desce azulada, sendo sugada entre as árvores. A forma escura da noite se insinua no meio do entardecer declinante, ouvindo o lamento leve de um pássaro negro. Silenciosamente à noite aparece um cervo sangrando, que lentamente afunda na colina. No ar úmido, ramos de macieira balançam, formas labirínticas se soltam prateadas, morrendo longe dos olhos noturnos, estrelas cadentes, música suave da infância. O dorminhoco desceu a floresta negra como uma aparição, na primavera azul, murmurou a partir do solo, de modo que o outro calmamente levantou as pálpebras pálidas sobre seu rosto de neve, e a lua perseguiu um animal vermelho desde sua caverna, e em suspiros o lamento escuro das mulheres morreu. O estranho branco levantou as mãos mais radiantes em direção à sua estrela. Silenciosamente, uma forma morta sai da casa deteriorada. Ó, apodrecida figura de homem, formada a partir de frios metais,
Noite terror das florestas, mistura no mesmo fundo o deserto chamuscado de animal e o vento calmo da alma. Em um barco negro, o outro desceu rios brilhantes, cheio de estrelas roxas, e os ramos verdejantes afundaram pacificamente sobre ele, saltitando das nuvens de prata. O que é interessante ver aí? Eu acho que a passagem-chave é o Noite Terror das Florestas, mistura no mesmo fundo o deserto chamuscado de animal e o vento calmo da alma. Eu acho que esse poema, ele vê o homem muito misturado, desconstruído ali, derretido no meio da natureza, né? E a morte do homem, sua desaparição, é essa volta desse corpo, dessa matéria para a natureza, esse mergulho no mistério, no nada, digamos, não sei, né? E tem muita imagem, muito adjetivo, são imagens visionárias, coloridas. Essa parte aqui, e um barco negro, outro desceu rios brilhantes, para mim, elucida, dá a entender a influência do Arthur Rimbaud, o barco bêbado, na obra do Trácula. A influência do Rimbaud já foi observada. Então, eu creio que é essa questão do homem se misturando, se desconstruindo, se derretendo em meio à natureza. Então, sempre esse jogo: o homem, o humano, o animal, o natural e essa face humana. Quer dizer, olha como é que ela aparece, né? Uma forma morta que sai da casa deteriorada, apodrecida figura de homem. E apodrecida, a formada a partir dos frios metais. Noite, terror das florestas. Então, assim, o homem, uma figura incompleta, surge a partir do humus da floresta, né? Então tem mais os quadros, que é o Morte e Fogo, do Klee. Morte e Fogo tem uma caveira, ele pintou já no final da vida. Os olhos da caveira, o nariz e a boca fazem a palavra Tod, que é morte, só que tá virado. Morte em alemão. Então ele tá vivendo, tem uns hieróglifos no fundo, ele tá vivendo uma doença. Então, esse quadro, pela crítica, é considerado um quadro que representa o sofrimento do Klee na fase final da vida. Então, Klee e muitos artistas, né, já do século XX, quando pintam, quando expressam figuras, eles não querem fazer um realismo fotográfico. Eles expressam, através das figuras que eles expõem, o seu mundo que se passa, seus estados psicológicos, seu mundo interior. Então, se tem um rosto, se tem umas botas, igual de Van Gogh, se tem um rosto igual aqui nesse outro, que é a Santa através do vitral, é como esse rosto da Santa aparece na consciência, aparece na imaginação do pintor. Então, é interessante porque esse quadro, ele quase que representa o que é a fenologia para mim. Então, tem o rosto da Santa, que seria o número, tem o vitral, que é o fenômeno. Então, o rosto, a imagem, é o nosso acesso às coisas, a consciência, os sentidos, como um vitral. A imagem é o fenômeno. O vitral faz o papel da consciência e dos nossos sentidos, que filtra. A imagem aparece como fenômeno. A imagem da Santa, claro, não aparece de forma realista, ela é só insinuada. Ela está como uma sombra, um rosto todo decomposto em linhas, claro, escuro e tal. Mas ela representa, né, a imagem da Santa que está fora do vitral, seria o número, a coisa em si. O vitral é seus sentidos e a consciência, a imagem da Santa apenas sugestiva, né, caminhando para a abstração, figuras, seria o fenômeno.
Então, talvez por isso, por esses quadros dizerem algo sobre os temas que o Heidegger trabalha, também a crítica do homem e do humanismo aparece no Trácolo, né? Então, talvez por esse poema e os quadros trazerem os temas que o Heidegger trabalha, ele fica assim extasiado quando ele vê. Então, muito obrigado, professor Vivá, com as suas pertinentes observações. Boa noite.